Eu falo, vontade de ter isso aqui tudo na boca, ó. Bem-vindos a Buenos Aires. Já comecei com uma coisa muito curiosa, gente. Eu acho que eu nem dei o alô direito. Vou começar meu torto assim, porque eu tava pretendendo começar o vídeo em outro lugar. Mas por que que eu parei, cara? Por que que eu comecei antes do... Eu tava planejando, porque a quiosquinho se chama El Heavy. Heavy de heavy metal. O quiosquinho só toca heavy metal. Agora tá tocando Metallica. A ordem aqui é só tocar heavy metal como trilha sonora da vendinha do quiosque. Eu nem ia começar meu vídeo aqui, mas eu achei tão interessante o quiosque chamar heavy, de heavy metal, e se escreve heavy com J para dar com a pronúncia espanhola. Não ia começar meu vídeo aqui, acabei me antecipando, mas finalmente o canal aterriza em terras portenhas. Estou aqui em Buenos Aires, que é um lugar que eu queria muito revisitar, e agora a gente vai para um lugar muito especial para comer as coisinhas locais, né, e tomar cerveja. Andando pelas caixas daqui de Buenos Aires, comendo alfajor, já começa pegando o gosto do local, né? Puta que pariu. É isso. Desculpa, a gente tá falando de boca cheia, mas você chega na vendinha, no quiosque, vê logo um monte de alfajor, você não resiste. Mergulha mesmo. Ah, não dá, isso aqui é muito bom. Mergulhar mesmo assim na gastronomia, lugar que eu tava muito querendo voltar. Eu amo isso. Viva a Argentina, meu. Isso que a gente nem chegou no lugar. Não queria começar as filmagens, hein? Vamos seguir. E vou começar a minha jornada por Buenos Aires em grande estilo. Tá pensando o quê? Estou na cervejaria Bühler, aqui na Recoleta. Tem várias cervejas, produz a própria cerveja. Eu pedi uma cerveja Amber, né, que é um 5,5 teor alcoólico, que custa 170 pesos. Em média, um pint desse tá 15 reais, tá? Vamos aos detalhes, vamos aos detalhes. Cara, essa cervejaria, eu estive aqui em 2012, ela era pequenininha, agora ela tá grandona, até com esse telhado que dá de frente ao cemitério da Recoleta. Agora eu tava pensando, que coisa engraçada você ter essa relação com o cemitério, né? Agora tem luz, né, diretora? Agora ficou melhor, né? Com a luz, a diretora botou a luz. E você tem uma relação muito diferente com o cemitério, né? Então, todos os barzinhos, os grandes restaurantes, cervejarias, estão em frente ao cemitério. Então você pode ficar no rooftop, né, no telhado da Bühler, com o cemitério à frente, ou seja, no mórbido e engraçado. Eu tô muito feliz de estar aqui.
Tô muito feliz em retornar a essa cidade tão querida, né? E é uma cidade próxima, cara. É uma cidade que... Buenos Aires é uma cidade que tá à mão. É próximo do Brasil. Quem tá em Porto Alegre, então, é mais próximo ainda. Ele tem uma relação de custo-benefício muito boa. E ela é muito diferente de várias cidades da própria América do Sul, inclusive da própria Argentina. Ela tem uma arquitetura diferenciada. Bom, enfim, eu queria dizer outras coisas para vocês com relação a como chegar aqui. O cortando de assunto, né, diretora? Foi o radical essa, né? Bom, chegamos no aeroporto de Ezeiza, mas eram umas 5h30. E a primeira coisa que a gente fez foi trocar o dinheiro. É melhor vocês trocarem o dinheiro na hora que vocês chegarem no aeroporto. Vocês podem trocar o dinheiro no Banco de la Nación. Não troquem dinheiro do Brasil, porque o câmbio daqui tá bem melhor que o do Brasil. Pelo menos do Rio de Janeiro tá bem melhor. Tá saindo do aeroporto. Muita gente acha que pegando um táxi oficial que fica dentro do aeroporto é melhor. Nós não fizemos isso. Na verdade, a gente ia fazer, só que tava demorando, tava uma fila de 40 minutos de espera para pegar o táxi. Então a gente resolveu pegar o táxi na saída do aeroporto, os táxis estão passando. E não foi ruim não. Saiu mais barato que o táxi oficial, porque o táxi oficial tava cobrando mais ou menos 120 reais. E na rua, pegando um táxi assim, do taxista que tá passando, deu 100 reais. Do aeroporto até a Recoleta. Acabou saindo um preço justo. Aliás, é tabela fixa, tá? Não tem taxímetro. Então eles já falam pra você, ó, o valor vai dar tanto. É valor cheio. E eles aceitam peso, dólar e real. E achei melhor pagar em real do que pagar em peso. Então essas são as dicas básicas que eu queria dizer pra você de como chegar aqui. Vocês devem estar perguntando, mas poxa, Stênio, você está chegando na Argentina, a terra do vinho Malbec, vai tomar cerveja? Sim, meus amigos, vamos tomar cerveja? Por dois motivos. Primeiro, vocês sabem que eu sou cervejeiro. Adoro beber as cervejas dos países. Adoro beber as cervejas locais, experimentar esse sabor local. Segundo, que a cerveja na Argentina está nascendo de forma forte. Recentemente, o mundo cervejeiro artesanal está crescendo barbaramente. Então você não tem só a Biela, que já existiu um tempão. Você tem muitas outras cervejarias exportando aqui. Então é óbvio que vou beber meu vinho, especialmente o Malbec, que é a estrela do vinho argentino. Mas eu também vou beber minha cerveja, porque eu vou apresentar para vocês, como sempre apresentei em todas as viagens que eu fiz, as cervejas locais. Então, para de falar, vamos à burguesa, salud, tá? E vou dar um veredito já para vocês dessa hamburguesa, tá? Esse hambúrguer foi 390 pesos, foi mais ou menos 35 reais. Gente, sabe o que eu falo? A minha experiência e minha expectativa sobre os lugares que eu estou, né? O hambúrguer tá seco. Tá faltando aquele molhadinho, sabe? Aquela suculência. É um hambúrguer artesanal. Você sente bem o gosto do gorgonzola, mas é um hambúrguer seco. Sabe? Falta aquela suculência. E a batata tá um pouco encharcada no óleo. Essa é a opinião que eu tô tendo. De repente, quando você pedir esse hambúrguer, vai estar bom também, não sei. Depende do dia, né? De repente, você vai achar maravilhoso. Isso é de cada um. E fechamos o primeiro dia aqui em Buenos Aires. Amanhã é dia cheio, coisa pra caramba fazer. Vamos explorar essa cidade, vou apresentar muita coisa pra vocês. Então até amanhã, que amanhã sim vai ser o grande dia aqui na capital portenha. Fui! Buenos dias, hermanos, mais um dia na capital portenha, com sol lindo, estamos em janeiro. Vamos começar o dia hoje num ponto turístico que é o cemitério da Recoleta. Poxa, Estênio, cemitério? Todo mundo sabe que aqui em Buenos Aires, um dos pontos turísticos é o cemitério da Recoleta. Podemos ver grandes mausoléus aqui no cemitério da Recoleta. Vamos procurar a quadra C7, túmulo 88, onde estão enterrados
O Resto Mortais, de Eva Duarte Perón. Então esse é o túmulo de Eva Perón, que acabou ganhando a alcunha de Evita, uma grande celebridade da política argentina. E fazendo como todo turista, vem aqui, olha o mausoléu. Tem gente que gosta, tem gente que vem aqui, sente mal-estar, nem entra. Tem gente que acha bizarro, tem gente que acha estranho e tem gente que vem numa boa. Eva Perón foi a primeira dama da Argentina durante o primeiro mandato presidencial de Juan Perón, sendo reverenciada como um mito da história política da Argentina. Perseguido por opositores políticos, Juan Perón foi preso. E daí, Evita passou a iniciar uma campanha para libertá-lo. Desde então, ela passou a ganhar popularidade pela luta dos direitos femininos e dos trabalhadores. E realmente o cemitério da Recoleta tem essas características. Mas, na minha opinião, não passa de um grande cemitério assim como qualquer. Se você for no cemitério São João Batista, no Rio de Janeiro, você vai encontrar grandes mausoléus de grandes personalidades também lá enterradas, como Carmen Miranda, Antônio Carlos Jobim e outras personalidades. É um cemitério suntuoso, realmente. É um cemitério pequeno e tem essa fama. Tem até um ônibus de turismo, chegou até um ônibus de turismo lá. Então as pessoas vêm aqui, dá uma olhada, tira foto das estátuas dos anjinhos, vão lá ver Eva Perón e acabou essa história. Rapaz, essa aqui é a árvore mais antiga de Buenos Aires. Olha o tamanho dela. Interessante essas vigas sustentando os galhos do gomero que fica aqui na Recoleta. E olha que curioso, colocaram o Atlas aqui. Curioso isso. O Atlas é aquele deus que sustenta o mundo, que carrega o mundo nas costas. Aqui ele é todo diferentão, ele é todo feito de mola, chapa de metal, arruela. E tem uma placa explicando a história do gomero aqui, ó. Amigos, bem-vindos ao Museu de Belas Artes de Buenos Aires, um dos maiores museus dessa categoria na América do Sul. E como hoje é terça-feira, o museu é gratuito, a admissão é grátis, você não paga nada para entrar às terças-feiras. Em 1896 ele foi inaugurado onde é a Galeria Pacífico na Calle Florida. E nos anos 30 ele ganhou sua sede definitiva aqui, nesse local. Nesse mesmo tempo, nos anos 30, os grandes ricaços de Buenos Aires consumiu avidamente as obras de arte da França. E o diretor de arte do museu, naquele tempo, foi ao ateliê de Auguste Rodin, em Paris, encomendar algumas peças de arte desse grande escultor francês. Quando nós entramos no museu, já encontramos as peças de Auguste Rodin, em especial O Beijo. Essa colossal peça, esculpida por Auguste Rodin, representa a passagem do livro da Divina Comédia de Dante. Nessa obra estão Paolo e Francesca, quando no seu primeiro beijo são surpreendidos pelo marido de Paolo e são mortos e condenados a vagar eternamente no inferno. Você encontra as grandes obras, os grandes mestres. Você encontra Van Gogh, que é o Moinho. Você tem o quadro da esposa de Rembrandt. Você tem obras de Claude Monet. Então vamos passear um pouco por esse museu, que é um dos principais museus de arte da América Latina. Bom, agora a gente
chegou na parte das obras modernas, né, do modernismo. Um dos quadros que eu gosto muito é do Pollock. E aqui no Museu de Belas Artes de Buenos Aires tem um Pollock. Provoca inquietude. Se ela incomodou você, se ela provocou você de alguma forma, a arte moderna então está completa. Mas o melhor da arte mesmo, da arte moderna, que eu vi no Museu de Belas Artes de Buenos Aires, é essa obra aqui. Essa obra aqui. Que obra incrível essa daqui, né? Vamos imaginar aqui, essa aqui é a escada da vida. A escada onde você vê totalmente como bota assim. A escada onde você aprecia a vida e os panos, os farrapos. Você tem a tinta não concluída e a obra não feita. A escada que reflete uma baboseira do caramba. Cara, que tem espreguiçadeira, é muito bom. Fica nesse solzinho, curtindo o silêncio, os passarinhos aqui. É bucólico, né? Um lugarzinho bucólico, pra você deixar a vida passar. Sabe aquele momento que deixa a vida passar? Nada incomoda? Senta aqui e fica. E a floralha genérica fica aqui lá na frente. E a diferença também é assim, geralmente você me vê viajando na Europa, inverno, frio pra caramba, casaco. E agora não, cara, é verão, então dá pra você aproveitar dessa forma. Aproveitar a viagem de uma forma diferente, porque já onde você se viu na Europa, no inverno, caindo neve, frio abaixo de zero, você deitado num parque desse, curtindo o parque e esse momento, né? Colecionando esse momento. O negócio aqui é falar o sentimento, né? A gente fala, eu falo sempre o que vem na minha cabeça. Sabe que eu não tenho roteiro, falo o que vem na minha cabeça. E é isso, gente. São as impressões que eu tenho da cidade, são as coisas que eu sinto da cidade. Essa é a minha proposta é passar para vocês, proposta passar minhas experiências, passar meus conhecimentos, pouco que eu sei, para vocês quando vierem para cá, ajudar na viagem de vocês. Né? Decidir se vocês vão incluir Buenos Aires ou outra cidade do canal ou não. É isso. Tô falando que vem minha cabeça, tô devagando aqui, deve estar falando um monte de besteira. Mas essa é a proposta, falar sem roteiro, falar o que vem à mente, falar só o sentimento mesmo. Né? É lindo isso aqui. É isso que eu acho maneiro, mas bem mais legal do que você ir numa casa de show, você ver o tango na rua, né? Eu adoro ver essas coisas na rua, essa beleza que se encontra nas ruas de Buenos Aires. Gente, só pra dizer, então, muito obrigado por terem assistido, até semana que vem, um novo vídeo de Buenos Aires, deixar vocês aqui com o tango, e já sabe, né? Inscreve-se no canal, deixa aquele like, né? Deixa like pro tango, deixa like pra essa Argentina. Semana que vem vai ter muita coisa pra vocês. Inscreva-se no canal, deixa aquele like. Beijo, viva o tango! Buenos dias, hermanos, mais um dia na capital portenha, com sol lindo.